Essa pesquisa ela foi conduzida no contexto do agronegócio brasileiro. Por quê? Porque o agronegócio brasileiro ele contém aqui no Brasil um dos maiores ecossistemas de empreendedorismo, por assim dizer. Mas essencialmente, ecossistemas de empreendedorismo é um conjunto de atores, como incubadoras, aceleradoras, institutos de pesquisa, universidades, que trabalham juntos numa região para fomentar startups e empreendedorismo e assim por diante. Só que a lógica é que esses atores precisam trabalhar em conjunto para promover ganhos coletivos no ecossistema. Então, por exemplo, fomentar uma política pública, buscar incentivos governamentais para fomentar a inovação, fomentar o empreendedorismo, para que no contexto geral os atores gerem ganhos coletivos, ou seja, que beneficiem todos ao mesmo tempo. É a ideia de você aumentar o tamanho da torta, né, que a gente fala do inglês, crescer o tamanho da torta, o tamanho do bolo, para que todos se beneficiem ao mesmo tempo. Essa pesquisa ela foi conduzida no contexto do agronegócio brasileiro. Por quê? Porque o agronegócio brasileiro ele contém aqui no Brasil um dos maiores ecossistemas de empreendedorismo, por assim dizer, né? A gente pode falar que em torno de 18 a 19% das startups brasileiras estão relacionadas com o agronegócio de alguma forma. Então, por ter sido um ecossistema assim bastante relevante no contexto da economia nacional, a gente resolveu focar no agro, né? Falar das agrotechs e focar no desenvolvimento de tecnologia nesse contexto. Bom, a tecnologia ela tem papel fundamental no agronegócio brasileiro. Isso eu estou falando do papel da tecnologia desde da década de 60, da década de 70, quando o agronegócio brasileiro começou de fato a ganhar desenvoltura, né? Na verdade, a desenvoltura do agronegócio que a gente vê hoje no Brasil é devido, dentre outros fatores, à tecnologia implementada, desenvolvida nas décadas de 60, 70 e 80. Eu estou falando aqui do papel primordial da Embrapa. A Embrapa foi a responsável por desenvolver boa parte dessas tecnologias que permitiram o Brasil ganhar notoriedade como um grande produtor agrícola global. As startups elas têm papel fundamental nesse contexto cercado pela tecnologia da informação, pela digitalização, pela ciência de dados. São as startups os vetores de desenvolvimento dessas tecnologias. As startups elas são formadas basicamente por profissionais com uma grande bagagem nessas áreas de ciência de dados, tecnologia da informação e digitalização. Bom, do ponto de vista metodológico, a gente buscou ser bastante criterioso, bastante rigoroso. Então, a gente tentou entrevistar uma grande quantidade de atores que estão atuando ali no Vale do Silicone do agro brasileiro, que a gente diz, né? Eles até têm a alusão do AgTech Valley, parecido com o Silicon Valley dos Estados Unidos. Então, fizemos 24 entrevistas com esses atores. E aí, daí a gente poderia destacar: falamos com uma incubadora, falamos com dois hubs de inovação, grandes empresas que trabalham lá na região, que atuam lá na região, como a Pulse, como a Raízen, como a Bayer. Falamos também com atores do que a gente chama o Sistema Nacional de Inovação, como o Sebrae, a Embrapa, né, a Amprotec. Então, a gente tentou buscar diferentes visões com as entrevistas. Então, dentre os resultados, uma das coisas interessantes também, que de verdade nós esperamos que traga um olhar para os atores do ecossistema, é causar uma certa mobilização. Eu acho que o entendimento de uma agenda coletiva, então, o entendimento de que existe algo em comum, pode levar a uma mobilização. A gente sabe que existe, e saiu na pesquisa, né, o recurso tempo é extremamente escasso para quem está empreendendo. Por outro lado, ter um olhar não só de curto, mas de longo prazo também é muito importante. O que precisa é, de verdade, entender como fazer isso, priorizando o que é mais importante para cada ator.
porque, de verdade, compreender melhor como eles, os ecossistemas funcionam, traz a possibilidade justamente da criação e implementação, né, de uma agenda coletiva. E acho que trabalhar em sincronia, que para mim é esse olhar de agenda coletiva, permite que cada vez mais eles tornem os atores, tornem os elos que estão lá dentro mais fortes, fazendo com que exista um ganho coletivo, mesmo que seja um ganho que temporariamente seja para alguns atores, porque o sistema inteiro se fortalece. E a partir do momento que ele fortalece e dá resiliência, relevância para o ecossistema. Então, a agenda coletiva traz uma possibilidade enorme de crescimento, de enriquecimento, né, de geração de riqueza para o ecossistema.